Na Bahia, a presidenta Dilma Rousseff também falou sobre as medidas para a retomada do crescimento do Brasil que estão em análise no Congresso Nacional. Esses ajustes são para quê? São para equilibrar as contas públicas. E quanto mais rápido eles ocorrerem, melhor. Porque nós não queremos que nada interrompa o processo de desenvolvimento do país. Nenhum ajuste, ele tem um fim em si mesmo. Ele é feito para fornecer os elementos para que a gente possa expandir e voltar a crescer aceleradamente, fortalecendo todas as bases do crescimento do Brasil, corrigindo o que tem de ser corrigido, mudando o que tem de ser mudado. E, sobretudo, simultaneamente, olhando para o crescimento econômico. Por isso, eu acredito que aprovar os ajustes é também um estímulo para tudo que nós estamos fazendo, já fizemos e o que nós estaremos fazendo nas próximas semanas, quando se trata de ampliar investimentos.